Majestade, o Rei Tritão. Apresento-vos o distinto compositor da corte, Horácio Felónios Ignácios Crustáceos Sebastião. Ariel, espera por mim. Flounder, despacha-te. Tu sabes que eu não consigo nadar depressa. Lá está ele. Não é fantástico? Sim, claro. É bestial. Vamos embora daqui. Oh, não estás com medo, pois não? Quem? Eu? Nem pensar. Mas é que... está muito umidade, sim. E eu não quero ficar doente. Já estou com tosse. Muito bem, eu vou entrar. Fica aqui e tem cuidado com os tubarões. Ok, tubarões. Está bem. O quê? Ah! Ariel! Ariel! Ajuda-me! Ariel, socorro! Oh, Flounder. Ariel, achas mesmo que havia tubarões? Flounder, não sejas medroso. Eu não sou medroso. Scuttle! Uou! Sereia à vista! Ariel! Como é que estás, miúda? Uou! Enganaste-me! Scuttle, olha o que encontramos! Sim, estava num barco afundado! Foi assustador! Coisas de humanos! Deixa cá ver! Até agora, tudo bem. Acho que o rei ainda não sabe. Mas não vai ser fácil manter isto em segredo por muito tempo. Bem me quer? Não me quer. Bem me quer? Eu sabia! Ariel, chega de disparar! Eu tenho de o ver. À noite, o Scuttle sabe onde ele vive. Ariel, vá lá! És capaz de sair das nuvens e voltar para dentro d'água, por favor? Vou nadar até ao castelo. Depois o Flounder tenta chamar-lhe a atenção e depois eu... Presta atenção! Aqui é o teu lugar. O mundo dos humanos não é. A vida aqui no mar é muito melhor do que lá em cima. Querer o que não é nosso, não dá para ser feliz. Não queiras ir lá pra cima, vê bem, sou eu quem o diz. Olha o mundo em teu redor, aqui no fundo do mar. Tanta coisa e tanta cor, mas que mais vais tu desejar? Aqui no mar, aqui no mar, é melhor cá, é pior lá, posso jurar. Pra além do mar a vida é má, escravatura é o que há. Nós flutuamos o tempo todo aqui no mar. É agora, na lagoa flutuar. O melhor será deixar de descer agora. É que sem falar não se pode explicar aquele vai beijar. Xalalalalala, a corrente agora é em frente, aquele vai beijar. Xalalalalala, vai me ver, onde mais esconder, aquele vai beijar. Xalalalalala, dá-lhe a mão, vai beijar. Vamos lá ver. Oh, mas quem será o felizardo? Entra, Sebastião. Sebastião, estou preocupado com a Ariel. Não achas que ela tem andado muito estranha? Estranha? Com a cabeça na lua, a sonhar acordada e a cantarolar. Tu não reparaste? A única maneira de o resolveres é tornar-te humana também. Consegues fazê-lo? Minha querida e doce criança, mas é claro, eu vivo disso. Ajudo os mais desfavorecidos, gente nova. Pobrezinhos, sem ninguém a quem recorrer. Eu admito, no passado era uma peste. Era bruxa, tinha fama disso sim.
Mas verás que agora vou mudar, agora sou diferente para melhor, olha para mim, sou assim. E vá lá que sei um pouco de magia, um talento que eu sempre possuí. E agora não te rias, é só para ajudar infelizes solitários por aí. Patético. Pobres almas tão sós, eu estou aqui. Esta quer emagrecer, a amada ele vai ter, eu ajudo. Podes crer. Que pobres almas tão sós, oh, estão tão mal. Vem pedir-me feitiços e eu ursulei eu e eu ajudo. Faço tudo. Pobre criança, pobre doce criança, ela tem um problema muito grave. Se pudéssemos fazer qualquer coisa, mas nós podemos. Quem? Quem és tu? Não tenhas medo. Representamos alguém que pode ajudar-te. Alguém que pode tornar os teus sonhos realidade. Imagina, tu e o príncipe, juntos para sempre. Max! Max! Calma, Max. Mas o que é que te deu, hã? Oh! Oh, percebo. Estás bem? Eu espero que ele não tenha assustado. Ele não faz mal, a sério. Tu és-me familiar, sabes? Já nos conhecemos? Conheces-me? Eu sabia. És tu. Tenho andado à tua procura. Como te chamas? Então, o que é? Não podes falar? Ah. Ah. Então não podes ser ela. Sobrevivente do naufrágio. Oh, pobrezinha. Vai ficar boa num instante. Agora, eu vou mandar lavar o seu fatinho. Que cuisine le Champs-Élysées, Maurice Chevalier. Les poissons, les poissons, gosto tanto de vós. E comprar, cozinhar e servir as cabeças pro lixo, espinhar para fora. Ah, mais oui, ça c'est toujours très bon. Les poissons, les poissons. Oui, hi, hi, ha, ha, ha. Pois em dois, vou cortar. Sabe, Eric, talvez a nossa convidada gostasse de visitar o seu reino. Podia levá-la consigo. Ah, desculpa, o que é que disseste? Não pode estar sempre fechada em casa, precisa de sair. Divirta-se, viva a vida. Deixe de pensar em... Calma, Grim, calma. Não é má ideia. Se ela estiver interessada. O que é que achas? Tu queres ir amanhã visitar o meu reino? Ótimo! Bom, vamos comer antes que o meu caranguejo fuja. Correr as ruas de Lés, mas que é Lés. Poder andar, poder correr, poder ficar de noite à luar. Só ter um fim, ficar assim, fora do mar. Como eu queria estar onde estás. Como era bom eu ver o teu mundo. O que eu daria se tu risses para mim. Contigo andar e passear de mão na mão, de noite a luar, perto de ti, viver assim, fora do vai sair de acordo com o que previa eu. Ficarei com essa alma e o oceano será meu.
aqui, tudo para mim. Pode parecer, já tem tudo o que quer. Dá para pensar aqui o que eu já vi de melhor. Que coleção, tudo tão bom. Só maravilhas, tesouros então. Se virmos bem, pensarás, sim, que mais quererás? Geringonça, já tenho a potes. Há cá isto e aquilo e mais. Engenhocas, que tais são aos lotes. E depois, não estou bem, quero mais. Quero viver onde eles estão e quero ver como eles dançam, como eles andam e, como se diz, ah, pés.